Cena prática que realmente chama a atenção, mas é lamentável. A gente já tem a foto aqui, ó. Você está vendo aquele senhor lá. O que, que acontece? Deixa eu contar para vocês a história. Foi hoje às 7 horas da manhã, para vocês entenderem, um carro com placas de Belo Horizonte vinha pela contramão na avenida principal da Lagoa da Conceição, na Avenida das Rendeiras. A, a, a pessoa que viu, que tirou a foto, disse que ele parou o carro, saiu correndo e se jogou na Lagoa da Conceição. Com roupa e tudo. Visivelmente. Embriagado. Quer dizer, de modo geral, desde que o Maicon mostrou lá, a educação no trânsito, essa combinação trágica de direção e bebida, não tem fim? Falta muita educação? Sim, Ildiane. Neste caso, não houve consequências físicas contra quem quer que seja. Se ele, o próprio sujeito, tivesse sido danado na vida, seria um a menos para incomodar aqui embaixo. Agora, esta questão que envolve trânsito, disciplina de trânsito, Desistamos de campanhas educativas. Educação é para com as crianças pequeninas. Com os adultos, é apreensão do carro. Comprovada a culpa do motorista, perde o carro. Perde a carteira de habilitação, vai para a cadeia, se for o caso. Mas quem é que vai fazer isso? Se o legislador sabe que o filho dele faz isso, que o adolescente drogado, filho dele, então ele não vai legislar contra ele, contra a família dele. Nós estamos num país de condescendências, de compreensão, de psicologias, de amor. Quando, na verdade, o delinquente de trânsito sabe que é delinquente de trânsito. Todo fim de semana temos. Vários jovens perdem a vida num acidente de trânsito. Um imbecil dirigindo, não venceu a curva, a curva não foi feita para ser vencida. Ou então, uma ultrapassagem às 5 horas da manhã, quando não há nem cachorro na rua, não foi um problema de trânsito. As estradas catarinenses são das melhores do Brasil. É o motorista que produz o acidente, então ele tem que pagar, desde que comprovada a sua culpa. Não é o que acontece entre nós. Uma leniência inaceitável e uma liberação de bandidos para, mais adiante, matarem inocentes. Este da Lagoa, se não for duramente punido, vai continuar a fazer isso na minha delegacia. Ele sairia de lá pedindo para nunca mais ver um automóvel. É, é recorrente, infelizmente, a impunidade.